Olá, está começando o Retrato Público. O programa tem como objetivo mostrar para você, espectador, espectadora da TV Câmara de Santa Maria, um pouco do trabalho desenvolvido pelos 21 parlamentares aqui da casa. E no programa de hoje vamos receber o vereador Juliano Soares, o Juba. Juliano Soares da Silva é advogado, vereador em segundo mandato aqui na casa, eleito pelo PSDB. O vereador tem como principal inspiração e madrinha política a ex-parlamentar Cirlei Dalalana, que exerceu mandato aqui na casa na década de 90. Desde muito jovem, Juba sempre esteve envolvido na política. Juba tem 45 anos e já foi secretário municipal de habitação. E neste ano de 2023, é presidente da Comissão Permanente Constituição e Justiça, Ética e Decoro Parlamentar, e é integrante da Comissão de Educação. Juliano Soares é o nosso convidado do Retrato Público de hoje. Bem-vindo, vereador. Obrigado. Vereador Juba, para a gente começar para o nosso espectador da TV Câmara, como o senhor avalia o seu mandato até aqui? Estamos no terceiro ano dessa legislatura. Olha, Juan, este mandato ele está sendo bem atípico, né? Este ano, principalmente, pela movimentação e vários projetos importantes que estão tramitando, inclusive todos chegando lá na porta da entrada, né, que é a Comissão de Constituição e Justiça, que eu julgo uma das mais importantes, que eu tenho a honra de ser o presidente. E lá a gente tem debatido vários desses projetos aí, né, tudo visando, né, no futuro ali adiante, visando uma qualidade de vida melhor para o nosso cidadão, visando uma melhor eficiência da nossa legislação. O meu lema, sempre digo, que é respeito ao dinheiro público e eficiência na administração pública, né. Então, nesse sentido aí, a gente tem visto vários projetos tramitando aí. Eu posso citar o da semana mesmo passada, que do piso da enfermagem, que a gente está recepcionando esse dinheiro do governo federal aí para permitir que os nossos enfermeiros auxiliares também recebam isso aí. O próprio Emprego Santa Maria, que faz duas semanas que nós aprovamos aqui na Câmara de Vereadores, que já é lei. Inclusive, já foi inaugurado lá o Centro de Referência da Inclusão das Pessoas com baixa renda, né, que vão ser objeto desse Emprego Santa Maria, que nada mais é do que colocar no mercado de trabalho aquelas pessoas que estão no cadastro único no município, que de repente que não tem nenhuma uma experiência no mercado de trabalho, né? Então eu julgo um projeto muito importante. Nós temos o das podas também, que eu posso falar, que é uma... Desde a primeira legislatura eu já tinha esse desejo de permitir que o munícipe pudesse fazer as podas de supressão das árvores, independente, com autorização do município, lógico, né? Porque hoje, como é que funciona isso aí? E hoje mesmo nós tivemos um vendaval, né? Mais um. Várias árvores caíram no município, né? Muitas delas apresentam um risco para a sociedade. E o pessoal quer suprimir ou quer fazer uma poda. Aí tu tem que pedir para a Secretaria de Meio Ambiente, entra na fila e demora. Aí, se é uma questão de urgência, aí vai poder o cidadão, né, através de um laudo técnico, contratar um engenheiro florestal, ir lá fazer esse laudo técnico e o município autoriza, vai lá e faz a supressão, né? Então, isso facilita a vida do cidadão, né? Então, é um projeto que eu julgo importante também. O PROESP, que é o programa do incentivo ao esporte, que, se eu não me engano, encerra amanhã o edital para as entidades apresentarem seus projetos, que a gente fez uma atualização recente da lei, inclusive baixando, né, o período de 2 anos para 1 ano para as entidades que estão que iniciaram sua atividade, né? E a experiência pode ser comprovada com fotos anteriores, então foi uma importante atualização desse projeto aí também. E, vereador Juba, a gente destacou, né, que a CCJ é uma comissão muito importante. Para o pessoal entender que está em casa, por que, que essa comissão é tão importante, né, já que todos os projetos passam, né, pela comissão? Essa comissão é a mais importante porque ela é a que dá o direcionamento dos projetos de lei. Todo projeto que chega na casa, primeiramente recebe um parecer da Procuradoria Jurídica e da Assessoria Técnica, que é opinativo. Ele dá uma linha para os vereadores, mais ou menos, se basearem e tocarem adiante, né, essa proposta. Mas, na CCJ, é a que diz se o projeto ele é constitucional ou não, se é admissível ou não,
ou se tem alguma outra matéria em conflito com esse também. Então é um projeto que quando tem um parecer pela não tramitação, ele morre ali. Aí o vereador, autor da proposta, vai ter que entrar com recurso, levar até o plenário para ver se a maioria autoriza que ele continue tramitando. Né? Mas é a CCJ que diz, não entra nem no mérito. Ela só vai ver a questão da legislação, da constitucionalidade admissível, né? E regimental também, né? Ver se está tudo certo com o regimento interno, com a lei orgânica e com a Constituição Federal. E, vereador Juba, a gente que acompanha a reunião da CCJ percebe que o senhor dá uma dinâmica, né, para a comissão, para ela fluir, né, para ela andar, né, porque às vezes é muito complexa, muitas vezes não tem... Provavelmente o senhor precisa ser advogado, né, você deve ter uma grande facilidade, né? A questão de ser advogado facilita muito, e eu já tinha sido, na legislatura passada, presidente da CCJ. E desde que eu estou vereador, né, só o ano passado que eu estava como secretário de habitação, eu sempre participei da comissão, né, porque é uma comissão que eu gosto, tem tudo a ver comigo, né? E os colegas sempre falam, né, da minha praticidade e agilidade de conduzir a reunião, né? Inclusive na reunião passada da educação, quando nós estávamos tratando aqui do projeto da gestão democrática, que era um projeto urgente, né? Tramitou de forma urgente e nós precisava aprovar ele porque o município tinha até o dia 1º de outubro para se habilitar a concorrer a mais 2,5 milhões. Né, de recursos para a educação. Quem é que não vai querer mais 2,5 milhões na sua pasta, né, para executar na educação? Então a gente agilizou e, pela essa praticidade, acabei conduzindo a reunião da educação também, né, fazendo um bate-pronto com o sindicato, com a secretária, com os colegas vereadores, já dizendo quais as emendas que ia passar, que não ia passar, essa é inconstitucional, essa não é. Então, quem sabe a senhora abre, cede um pouquinho aqui, a gente tenta melhorar o texto aqui. No fim, a gente fez uma... com o auxílio da assessoria do vereador Rudes, né, um parecer já corrigindo todas as emendas e tocamos adiante, o projeto foi aprovado naquele mesmo dia. E como é que é para o senhor administrar essa educação que o senhor falou? É bem polêmico, né, pontos de vista diferentes, como é para o senhor ali tentar acalmar os ânimos do pessoal? Foi bem conturbada a reunião, né, depois de 1h30 que eu consegui falar, né, porque nesse meio tempo o pessoal estava questionando se vai fazer... Se a eleição, se o mandato de um diretor vai ser de 2 anos, vai ser vitalício. E aí tinha uma questão, tanto o sindicato como a Lúcia concordava, mas a vereadora Ellen discordava, porque ela ouviu alguns diretores que têm esse desejo. E a gente tem que ver esse lado também de algumas localidades que não têm muitos professores e que eles acabam se perpetuando na direção. E para a comunidade está tudo ok. Então a gente tem que respeitar esse ponto de vista. Então essa questão aí a gente acabou resolvendo nesse impasse aí que demorou um pouquinho, mas deu tudo certo, né? Os diretores acabaram vindo aí concordando que seria melhor essa questão de não colocar um prazo no mandato, né? Podendo se reeleger quantas vezes quiser. E vereador, o senhor, aproveitando a questão da educação, é uma comissão que sempre tem pautas frequentes, né? A questão do piso do magistério, a questão de problemas estruturais das escolas, né? Que esse ano, recentemente, a comissão foi visitar também uma escola da cidade. Como que é para o senhor, assim, essas demandas da educação, como que tu avalia o trabalho desse ano de 2023? Olha, a comissão, eu nunca tinha participado da Comissão Permanente da Educação. Eu sempre participava da CCJ, COF, Políticas Públicas, e era só essas três, né? As demais eu não tinha participado. É o primeiro ano, estou gostando bastante, até porque a gente tem que ter um bom senso, né? E saber reconhecer e ver o outro lado da Secretaria da Educação. A gente tem um pátio, digamos assim, da educação, que são as escolas, são mais 80 escolas, que elas já vêm, digamos assim, muitas delas sucateadas já, né? Então hoje o município está, hoje, mais ou menos empregando mais de 30 milhões em reforma nas escolas. E a gente tem que reconhecer isso. A gente sabe que vai ter os problemas, mas essa comissão ela tem conduzido isso. Ela tem chamado todas as secretarias, os participantes, a comunidade, para explicar, para tentar agilizar, para tentar resolver. E isso tem sido um ponto positivo na comissão de educação. A própria questão do piso, né? A gente, desde março, a gente está recepcionando a própria comissão que está fazendo esse meio campo com o executivo, marcando reunião, o prefeito já prometeu, né, essa questão. Então, assim, ó,
Só que nós temos que esperar essa, a questão da financeira da prefeitura, né? Então, eu acredito que hoje, quinta, amanhã, me parece que o prefeito vai dizer qual é o reajuste tanto dos professores como dos funcionários, para ver se vai tentar equiparar, né? Ou pagar totalmente o piso, mas tem questão da hora-atividade também. Inclusive, já tem um projeto de lei tramitando na casa aqui para contratação de mais de 200 professores de forma emergencial, que vai justamente permitir substituir essas horas-atividades, ou seja, nós vamos mexer na legislação para o professor não ficar tanto tempo na escola, de repente, e aí vai acabar substituindo com outro professor, ao invés de pagar uma hora-atividade, que daí acumula, né? Então, assim, são coisas que nós vamos enfrentar a partir de agora, né? E a questão da gestão democrática, como eu já falei, do piso também, essas reformas aí são fundamentais. E um governo, né, que já entregou 5 creches, né? A gente tem que louvar isso aí também, né? A gente sabe que na pandemia, muitas crianças que estavam na rede estadual ou privada, as famílias tiveram que mudar a sua situação, mudou muito a situação financeira e acabaram optando pela creche municipal. E nisso criou um déficit de mais de 1.200 vagas, né? Então, 5 creches já foram inauguradas, nós temos mais 2 para entregar até o final do ano, quem sabe, né? Então, isso aí a gente tem que parabenizar o executivo, né? E é um trabalho atuante aqui da comissão que acompanha diretamente as obras e a execução de tudo que diz respeito à educação infantil. E, vereadora Juba, como eu falei no começo do programa, o senhor já foi secretário, né, municipal de habitação, então o senhor entende talvez o outro lado, né, que os vereadores levam a demanda dos secretários. Como que é para o senhor entender os dois lados do diálogo, né? É, eu sempre digo para todo mundo, né, que eu acho que depois da experiência que eu tive, acho que todo vereador teria que ter uma oportunidade de assumir uma secretaria, porque é uma experiência ímpar, né, e daí tu vai ver, né, como é que funciona lá. Eu particularmente, né, moro em Santa Maria há 45 anos, minha idade, e eu achei que eu conhecia Santa Maria, mas quando eu estava lá na pasta eu vi que eu não conhecia Santa Maria, né? Nós temos 40% dela é considerada irregular, ocupações irregulares, área de risco. A gente viu agora nesses últimos acontecimentos aí do excesso de chuva maior, quantidade de chuva da história de Santa Maria, ou seja, da história do estado do Rio Grande do Sul, né? Nunca choveu tanto num mês só, e a gente viu os problemas que tem, né? Os problemas de alagamento é em virtude de algumas obras irregulares, loteamentos irregulares, né? As áreas de risco, que foi o maior problema, são áreas de risco, pessoas que construíram em lugares que não poderia, né? Na beira da barragem lá, ali no Morro de Chechela, que foram os piores, né? Então, assim, ó, todo vereador deveria, e é uma experiência assim, ó, única, né? A gente vê a dificuldade, vê questão de servidor, né? A Secretaria da Habitação lá, por exemplo, a gente precisava, se nós tivéssemos no mínimo 3 arquitetos lá, nós conseguiríamos, de repente, regularizar muito mais habitações. Isso aí significa muito mais recurso para os cofres públicos, né? Mesmo assim, Santa Maria hoje é a cidade no estado do Rio Grande do Sul, só perto de Porto Alegre, que mais regulariza imóvel. Isso aí é muito bom, é um fato que a gente deixou lá na secretaria, junto com o secretário Wagner Bittencourt, que domina o assunto, né, e continua lá exercendo o cargo de secretário. E é uma questão que a gente batalhou bastante lá, para que a gente pudesse regularizar o máximo de habitações possível no município. Certo, vereador. E para você que está nos acompanhando no Retrato Público de hoje, a gente vai fazer um rápido intervalo, e nós já voltamos para seguir com a nossa conversa com o vereador Juliano Soares, do PSDB. Nós já voltamos. Nunca imaginei que iríamos passar por isso. O meu filho, num momento tão delicado, necessitando de doações de sangue para viver. Graças ao sangue doado, meu filho está aqui, vivo. A sua generosidade salvou a vida do nosso filho. Para todos vocês que doam sangue, muito obrigado. Quando você doa sangue, ajuda a salvar muitas vidas. Doe sangue regularmente. Procure o Hemocentro mais próximo. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. Assim que eu fiz 16 anos, eu já tirei meu título. Eu que cheguei para os meus pais e falei, então, fiz meu título de eleitor. Porque eu queria realmente
fazer isso acontecer. É o melhor sinônimo de democracia possível. Tirem, só que façam mais. É bom você saber escolher os seus líderes. E é bom você ter, tipo, a ideia de que, ah, se eu votar, eu vou me sentir representado no Congresso, na Câmara ou no lugar que seja. Discutam, especialmente com seus amigos e pessoas de outras gerações, porque tem várias visões diferentes, então é importante não se ater a um grupo ou a uma visão só e, a partir disso, criar a sua própria opinião. Gente, olhe a data e vá tirar seu título. Você é um cidadão. É o seu momento de mostrar o seu pensamento, a sua opinião. Soberania e força popular tem que respeitar. Liberdade de expressão não é licença pra espalhar mentira, ódio, golpe, desavença. Democracia é conquistada, não é sorte. Pode recuar que a consciência aqui é forte. Na hora da verdade, a democracia fala mais alto. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia. Estamos de volta com o Retrato Público, que no programa de hoje está recebendo o vereador Juliano Soares, o Juba, do PSDB. Vereador Juba, o senhor é um dos autores da mudança da resolução legislativa da Casa que trata sobre as moções. Atualmente, os vereadores tinham, né, um limite por semestre para as moções. O senhor pode explicar à população que alteração é essa que foi feita no regimento? Não, hoje em dia o vereador pode propor 3 moções em cada semestre, ou seja, no primeiro semestre 3 até julho e mais 3 até dezembro, de agosto a dezembro. O que a gente fez? Muitas vezes surgem questões aí que a gente quer contemplar uma situação aí, ou uma moção de repúdio, que é um tema atual, né, do cenário político brasileiro, e a gente acaba excedendo e deixa de fazer alguma moção porque já estourou a cota daquele semestre. Então a gente nada mais fez do que permitir que o vereador escolha. Durante o ano, fica as 6 moções que ele tem em direito, escolher o tempo que ele quiser. Ele propõe ela o tempo que ele quiser e daí não precisa se preocupar com o limite que tem, né, de um semestre. Nada mais é do que isso, nem é bom eu explicar muito mais coisa que é isso aí. E ainda sobre as moções, por vezes as pessoas não entendem, né? Tipo, muita gente fala, o vereador só faz moção. E para a pessoa entender, tipo, a importância desse ter essa moção, como tu falou, de apoio, de repúdio, de apelo, tem vários tipos, né, de moções. A moção, assim, ó, ela é um nada, de congratulações, né? Nada mais são que foi o que eu mais fiz, né? Até porque eu não gosto de muito assunto polêmico aqui, porque eu acho que a gente tem muita coisa mais importante em Santa Maria para tratar. Ela, recentemente, semana passada, eu fiz uma para o Lucas de Souza, que é um amigo padelista, que recebeu uma homenagem lá em Curitiba, de 20 anos, para o único título mundial que o padel brasileiro tem, né, em toda a sua história. Então, assim, ó, eu acho que a gente tinha que fazer um reconhecimento, né, para esse feito, né? E hoje em Santa Maria vive o padel, respira o padel. Eu não tenho a menor dúvida que hoje, atualmente, nós temos o maior complexo de quadras de padel do Brasil. Isso aí nós temos que comemorar, isso aí nós temos que sair aos 4 cantos gritando, falando, e quanto mais eventos a gente puder trazer para cá, o último brasileiro que foi agora no mês de setembro, tinha mais de mil pessoas inscritas e mais de umas 500 estavam na rede hoteleira. Isso aí gera recursos, gera renda para o município, movimenta todos os setores, né? Então, assim, ó, o padel, a gente precisa falar, o beach tennis também, são esportes que estão crescendo, estão gerando assim, ó, esporte é vida, é saúde, né? Então, assim, a gente apoia sempre essas questões aí também. E, vereador Gil, então, aproveitando essa questão do esporte, o senhor é um grande incentivador do esporte, né? Todos os esportes, o senhor está sempre participando, prestigiando. Qual a importância para o senhor? A senhora falou do PROESP também no começo, a atualização do PROESP, a importância do parlamento, dos vereadores, do participar, né, desses projetos relacionados ao esporte. Olha, o nosso mundo está quase perdido, né? Mas não podemos desistir. Então, nossas crianças, hoje em dia, eu sou apaixonado pelo esporte desde criança, sempre me envolvi com esporte, nunca me envolvi em droga, talvez por causa do esporte,
né? Então eu faço questão de incentivar sempre, né? Eu fui praticante de futebol quando guri, fui campeão gaúcho de judô, hoje eu pratico o paddle, o beach tennis, continuo jogando meu futebol, quando dá jogo um vôlei também que eu gosto, apesar da estatura, eu sempre fui baixinho, mas adoro vôlei, ontem mesmo estava olhando o trecho do jogo do Brasil contra a Alemanha que perdeu. Mas enfim, a gente está sempre olhando, torcendo, justamente por uma questão da inclusão, né? Inclusive, boa parte das minhas emendas que a gente tem direito, eu destinei para o judô. Tentei destinar para o futebol, mas deu problema de CNPJ lá. Tem uma no bicicross também, né, que a gente está incentivando, que é um esporte que na minha época era muito forte e que eu tô apoiando justamente para ver se volta esse fanatismo aí pelo bicicross. Santa Maria era um cenário nacional lá na década de 80. E a gente está apoiando, o bicicross ajudou, né, na aquisição de tatame, pagamento de instrutores que a gente conhece, tanto no Mãos Dadas, que é um projeto muito bacana, da professora Glaia, como da Kageyama, do professor Christian Bertoia. Então estou sempre em cima acompanhando. Esse sábado fui lá acompanhar também a execução do GESMA, né, na modalidade de judô. Então o objetivo sempre é incentivar o máximo possível, visando a inclusão das crianças, para que elas pratiquem esporte e não façam outras coisas negativas. E, vereadora Juba, então agora a gente vai falar um pouco sobre algumas emendas impositivas, né, destinadas pelo seu mandato, para citar algumas para a população que está nos acompanhando no Retrato Público. A PAI, Banco de Alimentos, o IPLAN, a Associação Santa Maria Judô, que o senhor já falou, são apenas algumas instituições que receberam as emendas impositivas destinadas pelo senhor. Qual a importância de destinar essas emendas impositivas para essas organizações da cidade? A importância é porque nem sempre o executivo consegue ajudar, né? E nem sempre a população ajuda as entidades. Mas eu confesso para ti, Rua, que eu particularmente sempre fui contra as emendas. Né? Eu entendia, né, que o vereador ele tinha a função de fiscalizar o executivo. E esse dinheiro aí, ó, nada mais é que o mesmo dinheiro dos cofres do município. Né? Então, assim, ó, o município deveria saber onde destinar a sua emenda. Mas confesso também que mudei de ideia. Né? Hoje a gente vê vários projetos que a gente está apoiando, que estão dando certo, que estão incluindo várias crianças, né? O exemplo do judô mesmo, né? Esses dois projetos aí do Mãos Dadas e Kageyama, tem milhares de crianças praticando na cidade. O próprio bicicross, eu sei que já tem crianças aí, pais que estão correndo, que estão trazendo seus filhos para correr. Então, assim, ó, são questões que eu vou sempre apoiar. A questão da eficiência da administração pública, por isso que eu fiz questão de destinar computadores tanto para a CELD, para a Secretaria de Licenciamento, para a Secretaria de Captação de Recursos, teve também para o meio ambiente, a gente procurou qualificar lá a questão dos equipamentos também, tudo visando melhorar o serviço público. Né? E a gente sabe, por exemplo, que foi objeto de uma emenda minha, da supressão que eu falei da poda, supressão e poda, as motosserras do município não tinham correia e por vezes não tinham condições de comprar, porque o orçamento já estava estourado. Mandei para o castração dos animais também, meio ambiente, fiz questão de mandar, porque é uma pauta que eu sempre defendi e está dando certo, a gente está vendo testemunho de várias ONGs e protetores animais aí, então vou continuar apoiando. A PAI, a gente sabe do exemplo que é no Brasil todo, né, a atuação deles, com as pessoas com deficiência, e agora a gente tem um projeto bem, bem interessante lá, que é criar o SER 4, né? Que visa atender, além do que eles já estão atendendo lá, as pessoas com deficiência audiovisual, né? Pessoas mudas também, pessoas têm intenção de botar uma piscina térmica lá para as pessoas com dificuldade motora também, além do que eles já atendem lá, aumentou bastante, mais de 100 crianças vão ser recepcionadas lá agora, através do convênio que fizeram com o Estado para recepcionar as crianças autistas lá. Então é um projeto que eu sempre gosto de apoiar, vou continuar apoiando, quem sabe a gente bota mais valores agora no que a gente tem direito. O Minuano, que a gente tentou colocar uma emenda lá, não deu certo, era para ecoterapia, justamente para receber as crianças da PAI. Né? Eu tenho a questão da escola Araci Barreto, que foi para colocar um piso de borracha lá na quadra que eles têm, vai melhorar, sem dúvida, a atividade física daquela criançada lá. Então, para o Oscar Pitã, a gente destinou fraldas,
que é uma instituição ali que a gente conhece, e o município, graças a Deus, hoje a gente não precisa mais fazer isso, porque o município conseguiu criar um setor só de dispensação de fralda, muito fruto do nosso trabalho, né? Inclusive na comissão especial do idoso que eu fiz parte, que a gente verificou a situação aí, o município já está disponibilizando fralda para todos os lares de idosos, hoje não é mais problema, antigamente era, sempre foi. Então esses são alguns exemplos aí que a gente destinou de emenda. E, vereador Juba, o senhor integra a frente parlamentar em defesa, né, da instalação do IFE em Santa Maria, que recentemente também vai ser ali onde é a UBRA, né, atualmente. O senhor também foi um grande defensor também da volta do vestibular também, que voltou agora para o calendário de Santa Maria. E como que o senhor, a importância desse ter esse Instituto Federal, a volta do vestibular para a educação, movimentação da economia também, né, que o senhor fala muito isso também. Agora tu falou tudo, né, tudo isso é geração de renda, envolve serviços, setores aí. O vestibular foi uma comemoração de toda a cidade, né? Quem nunca viu lá naquele mês de janeiro o movimento que era Santa Maria, uma semana inteira de curso, gente posando, inclusive pessoa não tinha hotel, as pessoas oferecendo suas casas para os estudantes posarem, né? E que está voltando, que bom que está voltando, já tem data marcada para janeiro. E o Instituto está quentinho agora, né, Rua? A gente, inclusive, fiz questão de pegar aqui a lei 4142, que foi quando o município adquiriu o terreno e cedeu para a UBRA. E agora já tem um projeto de lei que foi protocolado ontem, que é o 9689, que visa alterar essa lei, né? No caso da UBRA, que já manifestou que vai sair daquele terreno lá, que ela devolva, e já permitindo que o Instituto Farroupilha vá para lá. Então, com certeza, isso aí significa, né, a inclusão de quantas pessoas na cidade. São 1.400 alunos a mais no município, né, ou que já estão aqui no município, isso aí significa qualificação daí, né, 75 professores, porque a gente viu mais de 70 administradores, técnicos administrativos ajudando lá. São quantas pessoas que vão vir de fora para morar aqui em Santa Maria? Isso aí vai gerar o setor imobiliário, vai gerar o setor da alimentação, enfim, né? São questões que a gente apoia, né? É o desenvolvimento de Santa Maria, mas crescendo de forma ordenada. A gente já sabe, inclusive, de loteamentos lá perto da UBRA, que já estão com projetos protocolados lá, loteamentos rurais também, e loteamentos para aquela região, que é uma região que o município ainda pode crescer, né? Então, tanto ali como o Jardim Iberlê, são situações que a gente está acompanhando e está pedindo providência do município de se preparar, asfaltar vias, facilitando inclusive a mobilidade de setores ali da região do Jardim Beleza. Atualmente é uma briga minha ali na Dão com Maceto, na Pedro Parcianello. São questões que, se o município ajudar ali, vai desafogar o trânsito de repente da faixa nova de Camobi. Então a gente está atento também nesse trabalho aí. E, vereador Juba, para a gente já, também muito assunto, né, para a gente passar rápido. O senhor recentemente, nas suas redes sociais, recentemente o parlamento optou para a decisão de seguir com a obra do prédio aqui ao lado, da nova sede do Legislativo. E o senhor se manifestou nas suas redes sociais, que até uma situação de se ouvir a população, né, sobre o melhor andamento para essa obra. Como que tu avalia essa decisão do parlamento e como que tu pensa sobre isso? Olha, eu acho que teve até um equívoco, uma falha na comunicação de todos ali, né? A manchete que a gente viu é que os vereadores já tinham tomado a decisão. Mas ao conversar com eles, verifiquei que eles não tinham tomado essa decisão ainda. Que eles vão colocar algumas opções para os vereadores. Inclusive, me convidaram para participar dessa comissão especial, que tem ex-presidentes e pessoas que estavam numa comissão especial que tramitou no ano passado na casa, que eu não estava aqui na casa, né? E a gente sabe que a perícia vai sair agora, para dizer o quanto que pode ser aproveitado e o quanto a empresa deve, sei lá. Enfim, vou participar dessa comissão, né? Posso mudar de opinião, quem sabe, mas o projeto começou errado lá no início, né? Eu fiz parte de uma comissão especial que analisou essas irregularidades aí. O valor já foi subestimado lá na licitação. A empresa que ganhou, ela ia teria que pagar um valor a mais do que ela ia receber, a gente já viu isso ali, tanto é que deu errado aí, as notificações, a paralisação da obra. A Câmara de Vereadores, eu repito, ela não tem condições de tocar uma obra sozinha. Ela depende do executivo, ela depende de um fiscal, ela depende de um engenheiro para acompanhar. E nós nunca tivemos isso. E talvez esse tenha sido o problema desse prédio,
né? E agora a atual lei da legislação permite que a Câmara contrate uma equipe, um escritório que faça esse acompanhamento. E quem sabe pode amenizar essa situação. Mas eu não descarto também a possibilidade de uma parceria público-privada, né? Que o Ministério Público já se manifestou contra, né? Mas assim, ó, a gente tem que botar todas as cartas na mesa, né? Uma parceria público-privada, uma empresa aí poderia tomar esse prédio, concluir ele e não ceder o que nós temos de direito sobre o terreno. Um, dois, três pavimentos, né? Seria já fundamental para suprir a necessidade da atual sede, que a gente sabe que falta sala de reuniões, que alguns gabinetes não são os mais desejados, né? São pequenos. O meu, particularmente, eu não tenho do que reclamar, mas tem os colegas também aí. A gente sabe que o arquivo também precisa de uma nova acomodação, mais sala de reuniões. A gente sabe que o município vai crescer, quem sabe ali no futuro tenhamos mais vereadores, né? Mas, enfim, são situações que a gente agora aguarda o término dessa perícia e vão colocar todas as opções para os vereadores, né? Desde a parceria público-privada, a conclusão pelo executivo, a contratação do escritório, mas não tem nada definido. E, vereador Ju, para a gente já encerrar então a nossa entrevista, um recado que o senhor queira deixar para a população que está nos acompanhando no Retrato Público na TV Câmara de Santa Maria. Bom, o recado é que a gente continua trabalhando com muita vontade aqui, visando sempre melhorar, né, o bem-estar da comunidade, né? Eu, particularmente, tenho um projeto de lei do ano passado, que virou lei, que é a instituição do Banco de Materiais e Construções, que é uma luta que eu vou continuar. Inclusive, vem num bom tempo a nossa briga agora, referente aos últimos acontecimentos, né? Se nós tivéssemos um Banco de Materiais e Construção, que nada mais é a mesma coisa do Banco de Alimentos, sempre quando uma família precisar de um telhado, de uma lona, de um tijolo, um cimento, pode ir nesse banco, porque hoje a gente vê o quê? Que muitas construções sobra esses bens aí, não tem onde botar, não tem onde doar. E a gente criando isso aí, inclusive, vai permitir que empresas que estão devendo para o município possam pagar através de produto. Isso aí, hoje, se nós tivéssemos isso aí, nós tem casas hoje nos loteamentos municipais, Brenner, Cipriano, que as pessoas, a gente acaba desocupando o imóvel porque está de forma irregular lá, e quando pega o imóvel está demolido. Não tem nem janela, não tem porta, não tem mais nada. Se nós tivéssemos banco aí, o próprio município poderia já suprir essa necessidade aí. Nós temos a questão dos eventos, um projeto de lei que passou esse ano, que instituiu a Semana Farroupilha do Piquete Junção dos Cascos no calendário oficial do município. Isso aí permitiu que o município fizesse o primeiro acampamento Farroupilha, que foi sucesso absoluto. Isso aí foi um baita evento, veio para ficar. Vários artistas vieram aí, tocaram. Então, uma questão que eu estou muito seguindo agora no meu mandato são eventos, apoiando tudo, qualquer tipo de evento. Semana passada aprovamos o projeto do balonismo do vereador Tobias. Não tem previsão nenhuma, mas estou apoiando. Vamos torcer para que venha para cá. Isso aí significa rede hoteleira lotada, significa movimentar todos os serviços, né? Então, é isso aí que a gente trabalha, visando, inclusive, né, diminuir a burocracia do município. Isso aí eu vou continuar sempre. Então, esse é o nosso trabalho, visando diminuir a burocracia, apoiar também os programas Avança Santa Maria, que a gente aprovou esse ano, que incentiva as empresas. O projeto aquele do programa Juro Zero, ele vai vir de novo, ampliando, aumentando os valores para mais empresas serem beneficiadas, e a gente vai apoiar e vai lutar aqui também. Certo. Muito obrigado, vereador Juba. Obrigado. E para você que está nos acompanhando no Retrato Público de hoje e quer entrar em contato com o Gabinete 4 do vereador Juba, os contatos são os seguintes. O e-mail gabinetevereadorjuba@câmara-sm.rs.gov.br, o telefone 3220-7220 e nas redes sociais @vereadorjulianosoares. Muito obrigado a você, espectador e espectadora, que acompanhou o Retrato Público de hoje. Você pode acompanhar nosso programa nas reprises, nosso canal 18.2 em sinal aberto e também no nosso canal no YouTube TV Câmara Santa Maria. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo Retrato Público.